Ô galera, estamos aqui na rodoviária, eu e meu amor, acabamos de chegar de Curitiba, meu irmão. Agora nós vamos pra São José dos Campos, que amanhã tem um rolê bem da hora pra nós amanhã. É nóis, mano, tamo junto aí, da hora, dá um friozão do caralho. Eu parecendo mendigo com essa touca, não ri, liga. E eu acabei de comprar um xarope aqui que eu vim tossindo igual um cachorro, né, dentro do ônibus. Aqui não conseguiu nem dormir com as tosse, né? Colocou até o fone pra não ouvir meu tossindo. É pra você ver a namorada que eu tenho. Noiva. Isso, Noiva. desculpa. Comprei esse xarope aqui, ó. Sabe o que é bom pra tosse? Você sabe o que é bom pra tosse? Aqui, ó. Xarope. Você, então. Não é namorada, é noiva. Esqueci, desculpa. É a mulher da minha vida. Vai. Cadê o Papa? Cadê o padre pra fazer o casório aqui mesmo? Aqui, ó. Estende o tapete vermelho aqui no ônibus aqui, ó. No ônibus. É, meu irmão. Adorou. Gostou, amor? Maestro, um dos músicos, maestro. Só quero